Uma imagem do velho mundo. Parece algum tipo de prédio em frente aos penhascos. A imagem tá incompleta. Mas talvez se eu alinhá-la exatamente onde foi tirada, meu foco possa preencher o resto. Uma ponte que desabou. Talvez seja a da imagem. Posso tentar achar o local certo. Aí tá ela. Completar a imagem desbloqueou um arquivo de dados. Parece que esses panoramas foram feitos pelas tecnologias Miriam. Era a empresa da Elizabeth. Será que consigo descobrir mais sobre eles nos ermos?